Galerinha, falei que ia lançar um novo conteúdo de 99 minutos na floresta. Bora pegar madeira. Aqui o danadinho do carvão. Sempre quando eu tô jogando 99 minutos na floresta, aparece esse danadinho do carvão. Sempre nos lugares mais aleatórios aparece esse danadinho do carvão. Vamos colocar madeira e colocar na fogueira. Já dá pra upar. Junto com essa semente já dá pra upar. Coloca ela já acesa.